movimentação boa, hein? Oxi. Movimentação do nag. Quer saber o tutorial? Se inscreve no canal, então. E se esse vídeo aqui bater 98 likes, que nem aquele outro vídeo lá que eu postei, deu 14.000 visualizações, eu faço tutorial como é que se faz isso, tá bom? Não é difícil não. E não é hack. Eu só botei esse AD aí só pra ter moeda infinita, tá ligado, né? Só pra ter moeda infinita. Por quê? Porque, tipo, se eu falo que eu sou nag, eu tenho que ter a roupa do nag, né? E moeda infinita. Aí, ó. Movimentação boa. Não é esse hack que eu tô usando, não. Nem é hack que eu uso pra fazer essa movimentação. Só precisa de 2 dedos. E não é difícil não, rapaziada. Não é facinho. Às vezes você se perde, né? Tá daquele jeito. Ó. Mentira. Eu posso fazer assim. Meu Deus, mano. A movimentação do pé é muito boa. Caramba, mano. Mentira que fez. Eu não uso clicador automático. Nunca usei, nem sei como é que usa. Porque eu sempre queria ter uma movimentação do nada, mas daí eu vejo como é que ele faz. Tipo, é da hora, assim. Se eu usar a movimentação do nag, vai da hora. Essa movimentação do nag é... Ó. Aí vocês estão perguntando, se tá no mapa do nag, não precisa estar no mapa do nag. Precisa estar em qualquer mapa. Qualquer mapa. Você só vai aprender a ser bom imitando o Lucão mesmo. Tô imitando eles. Ele não é ruim que nem eu. Ele é melhor do que eu. Caramba, errei a movimentação. Pera aí que eu vou fazer aqui. Errei de novo. Mas tá bom. Vamos nessa fileira aí. Ai, mano, eu ia fazer a burla bonitinha, pô. Aí vocês estão perguntando, com quem você aprendeu isso? Eu aprendi sozinho, rapaziada. Caraca, mano. Aí, da onde que eu bati? Produção, bota replay aí. Pra ver onde que eu bati esse negócio. Caraca, essa movimentação é linda, parça. Mas vocês estão perguntando, você não sabia fazer isso? Na real, eu sabia, só que eu tinha medo de, tipo, fazer que não faço. Tipo assim, ó, fazer aqui, tá ligado? Eu tinha muito medo. Depois que eu testei, ficou tudo
certo. Na hora que eu testei, eu falei, nossa, eu sou um nag. Eu não sou um nag. É, eu era o nag no meu nome do meu canal antigo. E agora eu sou o... esqueci até o nome do meu canal. Call of Gameplay. Por que Call of Gameplay? Que eu faço... Porque se eu botasse só o nag 2, esse aqui é vídeo de SURFS, tá ligado? Mas não, eu faço minha conta. Aí já me flopou já. Free Fire eu acho que vocês não estão gostando, né? Caraca, aí. Essa aí foi brava. Oxi! Ué? É que o jogo pensou que eu era um nag aí. Rapaz, aí. Fih. O nag aqui é... Pô, eu sou nag, pô. Será? Será que sou nag? Eu não sou nag. Você não sabe fazer essa bolha, mano. É muito difícil, parça. Ainda mais no celular. Né? Isso é muito ruim. Ai, mano. Um dia eu vou conseguir fazer essa bolha. Eu queria fazer essa bolha de 3 moedas, que eu comecei a ver o vídeo do Lucas Mano, que ele conseguiu fazer a bolha lá, sabe? Oxi. Pera aí, rapaziada. Pronto, agora sim. Eu coloquei infinitos moedas. Rapaz. Aí. Liga nessa movimentação, rapaziada. Você tá ficando atento, né? Ah, mano, aí peguei. Aí eu me lasquei. Aí você viu tudo. Ali. Oxi! Claro que não, não sei de onde que eu bati. Eu tô falando, porque você não bate o cronômetro. Rapaziada, infelizmente o cronômetro do meu celular não tá funcionando. Só que no vídeo às vezes atrapalha assim, ó. Olha assim. Ai, mano, coceira no olho. Poxa. Caramba, mano. Aí. Esse vídeo aí que é o de moeda, pô. Foi lá, ó. Foi lá, filho. Como o Lucão Menos joga. Fazer essa bolinha. Aí, cadê? Tô imitando ele, pô. Imitação. Uau. Tô imitando o Lucão Menos. Lá, rapaziada. Faço essa bolinha aqui, ó. Lá, Lá, filho. Não! Rapaziada, eu só não grito porque ele grita, tá ligado? O Nag jogando. O Nag morreu aí. Que eu pulei pra cima, parça. Rapaziada, vou fazer um vídeo de VTRP, igualzinho de VTRP, que é online, tá ligado? E tem serviço pra fazer, táxi, tá ligado? Lugares.
mano. Ô, sério. Porque eu tô morrendo de vídeo. Isso é mó bom, pô. Ó. Aquele dia lá bate 1 minuto. Não, 3 minutos, né? Naquele outro vídeo lá. Aê, essa movimentação de força foi bravas. Eu tô perguntando, o que é X? É o nome do cantor lá que morreu. É o rap X Tentação. Eu estava vendo pra caramba. Eu era o ídolo dele. Eu sou o ídolo do Lucão mesmo. Por que você não gosta de mim? Não, eu gosto dele, sabe? Só faz live, né? Caraca, esse aí foi... Nossa, Oxi, travou. Só mais uma partida, travou, né? Porque tem que fazer um negócio ali. Ah, não, mano. Oxi, rapaziada, meu Deus. Mano, eu vou mostrar o jogo aí do GTRP pra vocês, só pra vocês verem. Ó, rapaziada, ó, o jogo aí que eu tô mostrando é esse daqui, ó, rapaziada. Esse aqui, ó. Ó. Official Online. Bora entrar aí dentro pra vocês verem como é que é o jogo. É igual o GTRP, mas tipo assim, tá ligado, né? Você cria seu próprio personagem. É na Play Store, tá ligado? Na Play Store. Aí você faz seu próprio boneco, tá ligado? Eu botei meu nome de Paulo. Deixa eu botar. Esse aqui. Ok. Aí você cria edite seu personagem. Olha, você viu? Você viu? É o mesmo personagem, rapaziada. Você cria seu personagem, tá ligado? Aí, deixa eu botar uma roupa aqui. 50. Aí você cria seu próprio personagem, mas é de graça, tá ligado? Ó, eu vou mostrar pra vocês como é que é online. Ó, rapaziada. Ó, você vê, ó. É online, ó. Você grava um áudio, ó. Quer ver, ó? E aí, rapaziada? É tipo, você grava um áudio. Ele tem um som bastante.